Você só tem duas opções para escolher: a pílula azul ou a pílula vermelha. Qual você escolherá? Com a pílula azul, você será gigante. Você terá músculos enormes. Todos irão se pressionar com você. Porém, você terá zero definição. Você não terá nenhum gominho no seu abdômen. Já na pílula vermelha, você terá uma das maiores definição. Você irá ter 8 gominhos no seu abdômen super definidos. Suas veias vão ser dilatadas até no seu abdômen. Você terá a pele super fina. Porém, você terá pouco músculo. Isso é uma escolha muito difícil. Ou eu escolho volume, ou eu escolho definição. Qual das duas pílulas você escolhe? Eu vou pegar a pílula. Bom, a pílula vermelha é apenas um ômega 3 e a pílula azul é um multivitamínico. Muita gente tem dúvidas sobre essas pílulas, essas vitaminas, mais conhecido como manipulados. Esses manipulados realmente vai me ajudar no treino? Esses manipulados são melhores do que suplementos? O que cada pote daquele de remédio faz? Esse é o tema desse vídeo. Eu vou te listar os melhores manipulados e eu só vou te listar manipulados bons. Eu não vou fazer você gastar seu dinheiro à toa. Então vou te passar só os melhores manipulados, do menos melhor até o melhor. Eu tô basicamente com 5 manipulados aqui. São basicamente os manipulados que eu tomo todos os dias. Esses manipulados estão me ajudando a ganhar muita massa muscular. Bora começar do quinto até o primeiro lugar. Em quinto lugar, o manipulado que eu vou listar aqui é a cavalinha. Inclusive, enquanto eu vou falando do manipulado, eu vou aproveitando e tomando. Muita gente acha que cavalinha é um remédio pra... Apesar de ter o nome cavalinha, não é. A cavalinha é basicamente uma planta, e essa é uma planta diurética. Diuréticos são basicamente substâncias que vão te ajudar a eliminar a retenção, o inchaço do seu corpo. Que inclusive, se você começar a tomar cavalinha, você vai sentir bastante vontade de mijar. Basicamente, se você não bebe muita água e consome muito sal, a sua pele acaba ficando inchada. Porque fica muita água retida dentro da sua pele. Isso acontece muito com mulheres grávidas. Por isso, a cavalinha, os diuréticos, vão te ajudar a eliminar essa água, essa retenção de líquido. E aí você vai ficar menos inchado, você vai ficar mais definido, porque a água fica basicamente por cima da sua definição. E aí suas veias vão ficar mais aparentes e seu abdômen mais trincado também, porque vai ficar mais definido. Não é porque a cavalinha tá em quinto lugar que é ruim. Eu só tô falando que é o menos melhor dos manipulados que eu utilizo. Próximo manipulado que é muito bom, que eu vou mostrar agora pra vocês, é... ômega 3. Mano, esse ômega 3 em específico, ele é desenvolvido para crianças. Por quê? Porque tem um sabor de cereja. Ora, é muito bom, cara. Fica parecendo uma bala de machucar. E isso é bom porque basicamente o ômega 3 vem do peixe. E isso reduz um pouco o sabor do peixe, que é ruim. O ômega 3 tem alguns benefícios excelentes. Ele diminui o risco de você ter alguns problemas cardiovasculares. Ele é coadjuvante no tratamento de artrite, reumatoide e psoríase. Ele te ajuda a aumentar a sua concentração em algumas atividades. Aumenta a sua memória. Aumenta também a motivação e habilidades motoras. E neutraliza um pouco do estresse. O ômega 3 é um manipulado, cara, muito bom, excelente. Mas claro, é mais recomendado para quem já é mais de idade e tal. Então se você tá pensando em comprar manipulados, eu não coloco o ômega 3 como uma prioridade para você. Mas se você tiver um dinheiro sobrando, pegue um ômega 3. No próximo lugar, um dos meus preferidos é o For Pump. Como já disse propriamente o nome, vai te ajudar na questão do seu pump. O pump é basicamente uma coisa que vem depois do treino. Geralmente quando você treina algum músculo, por exemplo, você vai lá e treina peito. Depois do seu treino, o peito fica inchadão, mano. Por quê? Porque vai um monte de sangue pro seu peito, aí seu peito incha. E o For Pump vai te ajudar no pump.
Ou seja, vai fazer seu peito ficar mais inchado ainda. Suas veias vão ficar mais dilatadas depois do treino e durante o treino. E basicamente o for pump, ele ajuda na sua circulação sanguínea. Então, por exemplo, quando você tá treinando o peito, seu peito precisa de nutrientes. Precisa de oxigênio. Seu sangue precisa mandar nutrientes e oxigênio pro seu peito. E aí, se sua circulação sanguínea estiver melhor, aí vai ser mais fácil do oxigênio e dos nutrientes chegar até o seu peito. E o for pump ajuda muito nessa questão. E além disso, ele estimula o GH, que é basicamente o hormônio do crescimento. Por isso que eu gosto de tomar antes do treino e também antes de dormir. Eu tomo duas cápsulas antes do treino e duas cápsulas antes de dormir. Inclusive, tô gravando esse vídeo tarde, vou tomar duas cápsulas, que já eu vou dormir. Basicamente, todos os manipulados que eu tô citando aqui é da loja da Official Pharma. Vou deixar assim, ó, que fica mais chave. Aqui na descrição vou estar deixando um link de todos os manipulados que eu tô citando aqui nesse vídeo. E se você for comprar alguma coisa na Official Pharma e quiser ter aquele desconto gostoso, use o cupom AndréPH. Além de você ter um bom desconto, você vai estar me apoiando e me ajudando. Eu te ajudo com um desconto e você me ajuda utilizando o meu cupom. Tamo junto. O próximo manipulado, cara, que eu vou mostrar pra vocês, esse daqui é sinistro, mano. E... Testo Black. Como o próprio nome já diz, testo. Testosterona. É basicamente um manipulado que vai te ajudar no aumento da testosterona. Tem outros manipulados também, como a maca peruana e tal, mas eu prefiro o Testo Black. Bom, basicamente o Testo Black, além de te ajudar a aumentar a testosterona, ele é um suplemento manipulado que ajuda no fluxo do seu sangue pelo seu corpo. Ah, e claro, esse Testo Black é só pra homem. Então se você é uma mulher, não compre esse Testo Black. Inclusive na Official Pharma tem o Testo Black Fêmea. Vou estar deixando a foto, é só você procurar no site deles. Mas o Testo Black vai te ajudar em várias questões no corpo masculino, incluindo desempenho físico e sexual. Porque assim, a testosterona, você ter mais testosterona no seu corpo, não vai ajudar só na safadeza. Vai te ajudar no ganho de músculo. Nós precisamos ter testosterona alta pra ganhar músculo, parceiro. Então, o Testo Black é muito bom. Ainda mais se você é mais de idade. Ih, nem tomei meu testo. Vou ficar com o testo de cavalo agora. Bom, rapaziada. Último suplemento, mas não menos importante. Antes de mais nada, se você tá até essa parte do vídeo e não se inscreveu no canal, se inscreva, meu filho. É esse daqui. Deixa eu pegar aqui. Multivitamínico, rapaz. Aqui tá escrito vitamina A, C, D, E e zinco. Mas eu recomendo que você pesquise na Official Pharma. Não pesquise nada, eu vou estar deixando o link aqui embaixo. Do Immune Off. É basicamente o manipulado onde cada comprimido tem um monte de vitaminas. Vitamina A, vitamina C, vitamina D, vitamina B1 e por lá vai. Infelizmente, a gente não consegue consumir todas as vitaminas que o nosso corpo precisa consumir durante o dia. Por quê? Porque a gente não come o tanto de salada suficiente, tanto de verdura suficiente. Muita gente não toma sol suficiente. Cara, é muito difícil você consumir todas as vitaminas que você precisa através da alimentação. E é isso que o multivitamínico, é isso que o Immune Off faz. Ele te entrega todas as vitaminas que você precisa em um comprimido. Inclusive, o próprio nome do manipulado diz Immune Off. Vai te ajudar muito na sua imunidade, fazendo assim com que você evite doenças. Claro que você não vai se tornar imortal a doenças, mas você vai ter menos probabilidades de ter doenças. Eu vou te mostrar alguns outros manipulados, que esses manipulados não servem pra mim, mas pode servir pra você. Tem o Sossergate, que vai te ajudar na questão da melatonina, vai te ajudar no seu sono, vai fazer você dormir melhor, pra você que tem problemas com sono. Tem também o Thermocut, que o Thermocut é basicamente... Esqueci como que se diz, mano. Ah, um termogênico. Termogênico vai te ajudar basicamente a queimar a gordura. Tem outros dois aqui que é o Sildenafil e o Tadalafil. Isso aqui, mano, se você tomar 30 minutos antes de ir pro combate, você é louco, você fica que nem uma pedra. Não que eu utilize isso, rapaziada, mas eu comprei isso daqui só por curiosidade pra ver se funciona. E falar pra vocês, o bagulho funciona, mano, você fica como? Nossa, nossa. Porém, eu não utilizo. Os três principais que eu utilizo é o For Pump, Testo Black e o Immune Off.
Se você quiser adquirir algum desses manipulados e alavancar muito os seus resultados, vou estar deixando na loja da Oficial Farm aqui na descrição e os manipulados que eu citei nesse vídeo. Utilize o cupom ANDRÉPH.